Nós estávamos na operação, na área do 30º Batalhão, operação do CME, Batalhão Rural e Batalhão de Choque. Quando, em certo momento, transeunte, né, a população nos parou, relatando que tinha um indivíduo pulando o muro de uma residência, né, adentrando nessa residência e saindo com objetos, carregando um carro e tomando sentido BR-153. De pronto, né, a equipe de Batalhão de Rural e Batalhão de Choque, deslocamos, né, no intuito de abordar para averiguar. Conseguimos abordar próximo do estádio Serra Dourada. O indivíduo apresentou um nervosismo, né, não queria explicar o que tinha na casa, o que seria. Conduzimos o indivíduo até a residência para averiguar. Ao chegar na residência, a gente viu esse buraco, né, esse assalpão, tem aproximadamente 1,80 m, né, com uma grande quantidade de droga, insumos e uma prensa que serve para prensar a cocaína, né, na venda. Tenente, para a gente explicar para o pessoal de casa, como é que funciona, né? Essa droga, geralmente eles compram de países vizinhos, principalmente da Bolívia, compra a pasta base de cocaína, né, que é o material puro ali, e nesses laboratórios eles fazem a mistura, e aí mistura todo tipo de material, enfim, para render mais, para vender mais e lucrar mais, é isso mesmo? Exatamente, a cocaína pura, ela praticamente não se consome ela pura, né, eles sempre misturam insumos, outros produtos químicos, né, faz a mistura, coloca na prensa, para fazer os tabletes e vender, né? Dobra, triplica o preço. Tenente, agora esse alçapão, queria que o senhor explicasse para a gente exatamente o que foi encontrado lá. Nesse alçapão de mais de 1 metro, quase 2 metros de profundidade, né? Se não me engano, o senhor falou para a gente. Eles escondiam ali a droga e eles manipulavam isso de que forma? Esse homem estava pulando o muro, era um dos integrantes também, um dos traficantes. Conta mais detalhes de como funcionava o esquema. Esse alçapão tem aproximadamente 1,80 m, né? O policial estava lá dentro, conseguiu ficar em pé, né? 1,50 m, 1,60 m de largura, é onde está a prensa, né? No entanto, nós não conseguimos tirar a prensa, porque é impossível, é uma prensa muito grande, ela é uma prensa muito pesada, né? A gente tirou foto, relatou tudo e passou para a Polícia Civil. O indivíduo, ele pulou o muro, porque ele nos relatou que tinha esquecido a chave e abriu o portão de dentro para fora. A princípio, esse indivíduo, ele é o que ficava na casa. Ele mantinha a droga, porque lá, além de ser um laboratório, era um depósito de droga. Então, a princípio, esse indivíduo, ele só armazenava a droga, ele cuidava da residência e fazia alguns procedimentos lá dentro. Onde era essa casa? Jardim Lajeado, atrás da Getop. Tá, e um local que não é de difícil acesso, né? O facilitador é estar ali pertinho da rodovia, pertinho da BR-153, facilita a logística do tráfico, mas também ajudou o trabalho da polícia, já que o batalhão estava passando ali também, viu uma coisa estranha e já agiu imediatamente. Obrigada, viu, pela participação de vocês e por trazer detalhes sobre essa ocorrência aqui para nós. Obrigada. Eu que agradeço. A denúncia que é muito importante, né, tenente? Só para a gente encerrar, deixa um telefone aí de denúncia para quem tiver alguma informação também sobre um ponto de droga, sobre um laboratório. Enfim, algum vizinho vê alguma movimentação diferente, quer denunciar, faz como? O disco de denúncia da Patrulha Rural é o 9631-4340. Ou o próprio 190 mesmo, para qualquer tipo de denúncia de crime, tráfico, qualquer desse tipo de situação. Maravilha. Valeu, tenente. Um abraço. Obrigado pela participação com a gente aqui no Balanço Geral amanhã.